Hoje, você é um músico novo, né? Por que que você se enveredou pro jazz, pra música instrumental? Por quê? As influências estão no palco ali, né? Hoje são os grandes músicos aqui de Belo Horizonte, né? Do Brasil, enfim. O professor Limão, o Enéas, foi vendo esses caras que eu já estudava, né? Já gostava e na verdade, eu tinha como intenção, primeiro objetivo, trabalhar mais com música voltado para a igreja. Né? O Enéas também é cristão, só que aí acompanhando o Enéas e vendo ele atuar, né, de maneira secular, tocando com Tony Watt, tocando, né, com Milton. Então, isso foi uma grande influência e a partir de então eu também experimentei um pouco disso. Eu queria então aproveitar que você falou da igreja, né? Queria que você contasse o início da sua trajetória. Foi na igreja? Foi na igreja, né? Isso não é uma particularidade minha, né? O Brasil, um dos caminhos, porque alguns instrumentos são caros, né? A gente não tem sax mesmo. Foi o último instrumento que eu fui pegar para estudar. Comecei no contrabaixo, aí essa importância do Enéas tal. E na igreja que eu comecei ali adolescente, e logo depois. Violão na igreja você tem que tocar de tudo, né? Você tem que jogar nas 11, assim. Então, aí eu vim para Belo Horizonte, eu sou de Governador Valadares. Eu vim para Belo Horizonte, estudei no curso que tinha no Colégio Batista, né? A Faculdade Batista Mineira, o curso de música sacra. Aí eu fui formei bacharelado em música sacra lá, que tinha que estudar piano, enfim, outros instrumentos. E no final do curso eu comecei a estudar saxofone. E acompanhando e vendo os professores, aí trilhei esse caminho que eu já falei.
como é que foi a influência do jazz mineiro no seu trabalho? Eu queria que você falasse também um pouquinho desse movimento. Tá, aí sim eu posso, né, falar um pouco mais propriedade, né, do que do jazz americano, porque aqui mora os, né, quem me influencia de uma maneira mais expressiva, que é, em primeiro lugar, o grande Tony Horta. Né? Eu sou, sempre gosto de falar que eu sou saxofonista, mas o Toninho é o músico que eu mais admiro e curto na face da terra e assim, de todos os tempos. Né? Assim como o Toninho, a gente tem também o Juarez, o Celso Moreira, o Chiquito Braga, enfim, tem uma galera da, né, da harmonia, das cordas, do violão mineiro, que é muito representativo, né? E eu gosto muito desse estilo. E no sopro, especificamente, o grande Nivaldo Ornelas, que é um gênio. É um gênio. E, com certeza, a influência máxima das minhas canções, assim, talvez... Eu acho que parece, assim, mas se não parecer, eu tentei buscar... Óbvio que não é plágio, assim, colar. Mas eu tentei buscar a influência daquilo ali, né? Foi o embrião, foi da onde que me inspirou e me inspira até hoje. Você sabe diferenciar o jazz mineiro do jazz tradicional? A parte da diferenciação das estéticas, harmônica, né? Melódica. Eu acho que até também, porque esse nome jazz é como se tocar, né? Não é o gênero em si. É bem clichê falar isso, mas é pura verdade, assim. Não é tocar jazz, não é só tocar as músicas do Stand e tal, mas enfim, é igual a gente fez aqui agora, tocou música do Enéas, tocou minhas músicas, músicas do Bruno e tal, mas é o jeito de se tocar, a improvisação que está embutida ali no negócio, né? Por isso que pode ter essa cara, então, regional. Né? Exato.
Música